pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Ana Cláudia Capelari e esse é o episódio número 21 do Agro em 5 Minutos. E nesse episódio nós vamos falar sobre preço do leite pago ao produtor rural cai. Número de ocupados no agronegócio é o maior desde 2016. Plano Nacional de Desenvolvimento de Florestas Plantadas é lançado e Bolsonaro anuncia Ricardo Salles como ministro do Meio Ambiente. O preço do leite pago ao produtor rural em novembro, referente à produção de outubro, caiu 2,5% na média nacional. Segundo a Scott Consultoria, esta foi a terceira queda consecutiva e foi recebido, em média, R$ 1,17 por litro de leite, sem o frete. A consultoria ainda indica que em outubro a produção de leite registrou aumento. Considerando a média nacional, a alta foi de 3,9% na captação. A população ocupada no agronegócio cresceu 1,78% no terceiro trimestre deste ano, segundo pesquisa da USP. O total de empregados no setor do agro atingiu 18,41 milhões de pessoas, número que não era observado desde o segundo trimestre de 2016. O Ministério da Agricultura lançou na semana passada o Plano Nacional de Desenvolvimento de Florestas Plantadas. O objetivo do plano, que tem ações previstas para os próximos 10 anos, é aumentar em 2 milhões de hectares a área de cultivos comerciais. Segundo o IBGE, hoje a área cultivada chega a 10 milhões de hectares, principalmente com eucalipto, pinos e acácias. O segmento ficou atrás somente do complexo soja, carnes e setor sucroalcooleiro na balança comercial do agronegócio do ano passado. O presidente eleito Jair Bolsonaro anunciou nas redes sociais neste domingo, dia 9, o novo ministro do Meio Ambiente, Ricardo Salles. Salles é advogado e chefiou a pasta do Meio Ambiente no governo de Geraldo Alckmin, em São Paulo, de 2016 a 2017. Em 2006, fundou o movimento Em Direita Brasil, entidade parceira do Instituto Millennium. Em entrevista, Salles afirmou que as multas aplicadas pelo IBAMA podem ser revistas e anuladas caso sejam consideradas sem fundamento. Esse foi o último ministro a ser anunciado e o time de Bolsonaro para os próximos 4 anos conta com 22 ministérios. Se você quer contribuir para o Agro em 5 minutos, quer conteúdos exclusivos e ver seu nome na descrição do episódio, acesse o link apoia.c/agro em 5 minutos, que vai estar na descrição deste episódio, e contribua. É possível contribuir com valores a partir de R$ 5. Você ouviu o podcast Agro em 5 minutos. A apresentação de Ana Cláudia Capelari e produção de Vinícius Coimbra. Curta a nossa página no Facebook Agro em 5 minutos, nos siga no Instagram, @agro em 5 minutos, e também no Twitter, @agroem5. Até o próximo episódio. Tchau!